Olá, no vídeo de hoje vou te contar que para reagir não basta ter, fazer, conhecer e às vezes não basta nem treinar. Lidar com o inesperado, com a ameaça, com o perigo requer uma equação ampla que a maioria não desenrola na hora H. Vamos colocar em discussão quem é mais importante e em quais variáveis dessa equação você não pode falhar. Sou Marcos Gimenez aqui do Núcleo Dharma de Ribeirão Preto e no mundo moderno caótico, o perigo aumenta mais ainda quando sua capacidade de reação não é plena, mas mesmo assim você acredita que tudo vai dar certo no final. Ferramenta, conhecimento, habilidade, atitude e estratégia são as variáveis de uma equação quase matemática que pode resultar no sucesso ou na desgraceira para você. Ferramenta. Basicamente, o que você escolhe ou permita o que você escolha para defesa. Aquele canivete baratinho, aquela faca exclusiva, a machadinha com design moderno, aquela pistola mais barata ou até o fuzil de última geração. Ah, um fuzil. É tudo aquilo que você adquiriu ao longo da vida, trocando por dinheiros, comprou ou às vezes até um improviso numa situação de emergência. Conhecimento é você dominar minimamente um assunto de determinada área. Você junta tudo que você aprendeu ao longo de sua vida, através de treinamentos, cursos e até conversas. É um saber adquirido, tanto técnico quanto empírico. A habilidade é a capacidade de colocar em prática o seu conhecimento em determinada situação ou cenário. Resumindo, é o que você consegue realizar. A atitude. Aqui é onde realmente você toma iniciativa e resolve se colocar à prova. Tem relação com valores, proatividade e sim, coragem. A estratégia é o corpo dessa equação. Ferramenta que dispõe, conhecimento que acumulou, a habilidade que desenvolveu, tudo isso acionado pelo gatilho que é a atitude. Estratégia é organizar como fazer e como você vai usar tudo que você tem. Resultado vai depender, mas essas variáveis oferecem perigos. No caso da ferramenta, muita gente se baseia em ter para se defender. Mas nenhum tipo de instrumento de autodefesa age sozinho. Você precisa ter muita intimidade com aquilo que resolveu carregar. Como você vai portar, como você vai sacar e principalmente as vantagens, desvantagens e limites de cada objeto. Próximo, se bastar de conhecimento é uma encrenca. Absorver um método como único, insuperável, imutável, vai jogar o resultado dessa equação lá na lona. Estar atento ao novo e principalmente correlacionar e agregar coisas novas ao que você já sabe pode te salvar. Na questão da habilidade, seu treino pode te prejudicar, você sabia? Ter uma habilidade excessivamente cultivada em ambiente protegido e controlado, onde lá você faz coisas incríveis, elegantes e até exóticas, que lembram mais uma cena de filme do que o caos de um embate, não vai te deixar preparado nem psicologicamente para essa equação. Lutas coreografadas são limpas e ordenadas. Uma maravilha para os olhos. Lutas reais são caóticas, confusas e brutais. Tem nada de bonito. Atitude é a motivação que te faz agir. E vai ter problema aí também. Se você tem valores, acredita numa conduta, não se deixe iludir. E tenha em mente as consequências de ato ou omissão. E mais, não é obcecado por si mesmo? Sua motivação vai contribuir para a ação. Do caso contrário, vai atrapalhar. Ter dúvida pode acabar te matando. Motivação egoísta vai te deixar fraco, sim, e o inimigo vai notar. E a estratégia? A má atribuição de valores às variáveis que eu apresentei vai destruir essa tal estratégia. Sem material bom, você não vai realizar nada. Uma ferramenta com a qual não se tem intimidade. Ela tem que ser extensão do seu corpo e não um adereço. Se seu conhecimento vem de uma visão em cone,
E mesmo se se deixa abalar pelos e se que os inseguros propõem, se você se preocupou em ter movimentos elegantes e vistosos, ou economizou força e dores durante o treino, e se a sua atitude depende exclusivamente da apreciação alheia, você é consumista, raso, dançarino e embusteiro. O mal não liga para quanto sua arma exótica, ele não dialoga, não colabora, não perdoa. O Francino Neto Ferreira, que é um policial que está no meu feed do Facebook, resumiu: a rua é pura deselegância. Quem não estiver na frequência da maldade vai pagar caro. Ó, então você deve pautar sua equação de defesa no caos da realidade, com todas as suas imperfeições, imprevisibilidades e dificuldades possíveis. Sou Marco Gimenez, treinador e responsável aqui pelo Núcleo Dharma, que reconhece sim de longe aquela pessoa fraca que só faz pose. Já vi um monte. Encerrei o Apoia-se. A partir do mês que vem já não existe mais contato comigo e esse site por causa da sacanagem que fizeram com o canal Hipócritas. Não vou salvar o mundo com isso, mas eu vou dormir em paz. Isso que importa. Falando em valores, estaremos em Brasília no dia 9/7, reafirmando nosso direito natural à autodefesa. Nós, armamentistas, estaremos de branco exigindo a regulamentação da aquisição de armas pelo cidadão de bem. E principalmente que quem não quer não seja obrigado a comprar, é só quem quer, beleza? É uma questão de liberdade. Se você gosta de arma, você devia fazer um esforço para ir, porque não adianta reclamar depois se você não fez nada, beleza? E para provar que eu faço, atenção, membros do canal, consegui alguma coisa para os senhores. Na live do dia 13, eu vou sortear para os membros do canal 2 cursos de tiro totalmente pagos. Vai ser lá na Freedom Shooters em Londrina. São 2 cursos oferecidos pela Freedom Shooters e pelo Bruno Salles, que é autoridade em combate veicular e saque velado. São justamente esses 2 cursos, um no sábado, outro no domingo. Eles vão ocorrer dia 10 e 11 do mês que vem, julho. E se você, membro, for sorteado e não puder fazer o curso, você me avisa que eu sorteio de novo e aí eu te dou um prêmio de consolação, mas vale o esforço. São 2 cursos bem bacanas, totalmente grátis. Vou deixar mais informações na aba Comunidade para membros. Se você se quiser tornar membro, dá tempo, hein? Quem sabe você ganha um curso de tiro totalmente grátis. E vou deixar embaixo o link para o calendário de cursos lá da Freedom Shooters em Londrina. Eu indico porque eu participei de cursos com eles, beleza? Até o próximo vídeo, gente, com mais novidades. Até lá!